Bom dia, família. Terminei o meu novo trabalho. Fiz essa blusinha para minha amiga Patrícia. Vou mostrar os detalhes. Decote canoa. De cava. Abertinha de lado, aqui. É o seguinte: essa blusinha é de ponto pavão com as laterais em tricô. Esse biquinho eu fiz em crochê, laço de amor, tá aqui. Ela é tão delicada que é difícil até a gente pegar. Também botei o biquinho, laço de amor, no decote e na cava. Tá lindo. Então, vou mostrar mais de perto os detalhes. Tanto ela é em tricô no decote e desce na lateral. Certo? Vamos para as costas, do mesmo jeito da frente. Tá aqui as costas. Ó, banhado. Tchau. Amanhã eu faço um vídeo com meus novos trabalhos. Eu acredito que são três blusinhas para o verão, de crochê e de tricô. Beijo. Saudades.